Oi, gente, bom dia. Não sei o que falar. Eu acabei de acordar. Eu dormi muito mal essa noite. Eu tava muito ansiosa esse vídeo pra esse dia. E olha que vai ser online, né? Imagina se fosse presencial. Fazia muito, muito tempo que eu não acordava cedo. Tipo, né? Pra estudar. Sono bem baixo, porque tá todo mundo dormindo. Só eu doidona aqui. Eu vou fazer um café e vou lavar o rosto e tal. E vou estudar. Meu cabelo tá podre. Porque eu dormi com ele molhado. Aqui em casa tem cafeteira. Eu poderia fazer na cafeteira mais rápido. Só que o café da cafeteira não fica tão bom, na minha opinião. Gente, abri a janela pra ventilar porque tá muito calor. E eu fiz o café primeiro aqui na xícara, na caneca, quer dizer, pra mim poder passar pro meu copo. Porque se passar direto o café muito quente antes de pôr o leite, pode derreter porque é de plástico. Gente, passei aqui o café. E ó, aqui é um buraquinho, daí é só tampar pra ficar bem quentinho. Gente, então, talvez a iluminação pra vocês fique meio ruim agora, mas eu vim aqui na escrivaninha, né? Peguei esse notebook aqui, porque esse que eu vou usar pra estudar. Pra quem me acompanha aqui no YouTube é novidade, mas eu comprei esse notebook aqui pra editar vídeo, porque esse tava muito, muito lento, não tava dando de editar. Aí esse daqui eu vou deixar só pra estudo. Gente, eu liguei e ó, são 8:02 da manhã e eu tive que conectar o carregador porque eu esqueci, tava sem bateria. Enfim, gente, esse é meu papel de parede, study e uns anime, estudando. Eu não assisto muito anime, eu assisto alguns só. E agora eu vou entrar no Google Chrome e vou ver se já tem alguma coisa no meu Google Classroom. Olha, gente, não tem nada aqui pra me fazer. Mas a professora disse que passou a atividade, só que a gente tem que esperar chegar aqui pra gente, que vai demorar um pouco. Então, enquanto isso, eu vou abrir meu WhatsApp web aqui no computador, porque eu tenho um grupo que eu criei, gente, pra mim colocar só, tipo, atividades. Ó, gente, eu coloquei tudo aqui, as atividades que os professores mandaram pelos grupos. Aí eu encaminhava tudo pra esse grupo, ó. Ai, ai. Aí eu tenho que fazer algumas coisas, ó. Fazer bastante anotações. Aí, enquanto não chega essa atividade do Classroom, eu vou fazer só o que tá nesse grupo aqui. Ó, é bastantinha coisa pra mim fazer resumo. E tem de várias matérias, ó, bio. Aí tem lá pra cima, educação física, blá blá blá. Ó, meu Deus, que é isso? Tá. É, eu tenho que copiar as coisas de sociologia agora, que é um resumo do que a gente vai aprender no ano. E eu vou começar com esse caderno aqui. E vamos ver, né, quantas matérias vai vir nele hoje. Eu não sei se no vídeo do material eu mostrei, gente, os adesivos, mas, ó, tem adesivo de to-do, ó. Tem emojizinho, ó. Achei bem da hora. Enfim, essa primeira matéria vai ser sociologia. Eu não vou fazer capa nem nada, eu só vou escrever aqui sociologia. E eu nem sei como que eu vou fazer ainda. Então, vamos ver. Thank you.
Gente, agora eu posso aparecer. Nossa, eu não pentei o cabelo, gente. Só pus uma blusa e eu já vou tirar. Porque a minha avó, ela dorme com o ventilador ligado, né? A gente, na verdade, dorme com o ventilador ligado. E ela bota o ventilador, tipo, muito forte. Aí fica frio, sabe, o quarto aqui. Mas ainda nem pentei o cabelo, gente. Não troquei de roupa, tô de pijama. Porque é aula online, né, gente? Vocês vão me ver assim, igual uma mendigona o vídeo inteiro. E agora que a minha avó levantou. Um rinite, tá, gente? Então. Agora que minha avó levantou, eu posso berrar, falar com vocês, porque eu tava falando baixinho e nem tava me gravando, porque o quarto tava escuro, né? Não podia abrir a cortina nem abrir a janela. Agora eu já abri tudo, tá tudo aberto. Meu café já tá gelando, então eu vou terminar de tomar, porque só tem um pouquinho. Agora eu fiz um negócio de sociologia, já vou mostrar pra vocês com detalhe. Ah, gente, pra quem não viu também, minha escrivaninha, ó, mudou. Ela foi envelopada, só que aqui, normal, dá uma descolada. É só colar um retalhinho e tá tudo certo. Gente, eu tô ranhenta, me desculpa, mas é porque eu tô com rinite. Daí, gente, ó, eu anotei aqui, fiz o título, coloquei data. Eu anotei basicamente o que a gente vai estudar esse ano, né? Que eu tô começando a grifar, gente, com marca-texto, as palavras-chave, que aí na hora de estudar fica mais fácil, né? E anotei os conteúdos. O conteúdo, eu gostei bastante desses títulos, gente. Eu quero trabalhar bastante com lettering e títulos bonitos. Eu quero deixar meu caderno organizado. E não passou pro outro lado, amém. Só o brush, a brush pen que passou. Agora, gente, eu vou fazer isso daqui, ó. Ah, inclusive, hoje tem videoaula, ó, gente. Quinta-feira, dia 25. Hoje é dia 25, ó. Hoje tem aula de matemática. 10h15. Nossa, achei que era 10h30, 10h15, mas tá de boa ainda, é 8h40. Gente, então, a professora de economia, ela criou de economia e direito, né? Porque eu faço ADM, então eu tenho. Acho que esse ano acho que eu tenho menos matéria, mas enfim. Ela criou um grupo, ó, pra segundas remoto. E como eu sou remoto, né, que vai fazer só online, aí eu participo desse grupo. Aí, ó, gente, tem o plano de ensino, que é pra gente copiar. Eu já baixei aqui, ó. E eu vou copiar agora. Gente, mais uma videoaula, ó. A professora mandou aqui. Bom dia, tudo bem? Ela acabou de mandar, ó. Tá aqui uma mensagem não lida, eu tô respondendo aqui. Galera, fiz aqui, né, o título e copiei esse o objetivo aqui desse ano. E ó, o meu título dessa matéria, né, de economia e mercado, deu uma cagadinha, eu tive que usar o corretivo. Inclusive, gente, eu comprei esse daqui em Vita, ó. Eu comprei esse daqui, bem bonitinho, escrito Happy. E ele é muito bom, gente, recomendo. Não sei que marca que ele é. Ah, é da Tilibra. E olha que legal, gente, eu fiz esses. Eu tô fazendo bastante essas coisinhas aqui, ó. Eu gostei bastante. E agora, gente, olha o tanto de coisa que eu vou ter que copiar. É, os conteúdos desse ano. E tipo, olha de sociologia os conteúdos. É isso daqui, gente. E de economia e mercado, pô! É isso. Gente, eu tô na última parte. Na última parte. Eu só tenho que copiar mais isso daqui, ó. Opa. Eu só tenho que copiar mais isso daqui. Que é bastantinha coisa, mas enfim. E, gente, vocês não vão acreditar no que eu fiz. Eu copiei errado. Fui lá copiar o negócio que eu já copiei. Eu tava copiando tudo de novo, gente. Tá vendo por que meu corretivo acaba na primeira semana de aula? É por causa disso, ó. Agora eu vou ter que passar corretivo em tudo isso daqui, porque se eu arrancar folha, vai cagar nessa parte aqui que tá bonitinha. Eu vou ter que copiar tudo de novo. E eu que não sou louca. Então eu vou passar corretivo em fita. Nossa, gente, que ódio. Gente, não deu certo porque, ó, é muita fita. Aí quando você passa muito, ele começa a ficar ruim, sabe? Tipo, se você ficar muito tempo fazendo uma linha enorme com a fita, ela fica ruim e aos pouquinhos vai rasgando do outro, ó. Enfim, gente, agora a minha decisão foi colar uma folha na outra. Pra. Entendeu? É o ó, gente, é o ó. Essas coisas só acontecem comigo. São 9h30. 9h32. E eu acabei de terminar o negócio. Copiei certo agora. E eu colei, ó. Colei. E, gente, colinha bastão é muito mais prático, sério. Se vocês puderem optar entre cola branca e cola bastão. Cola bastão. Tive que colar a folha, tá vendo que tá um pouco enrugado? Pois é, não ficou perfeito, né? Mas nada na vida é perfeito. Então eu tava toda feliz que eu tinha terminado dessa matéria. Lembrei que agora eu tenho que fazer a mesma coisa, só que em direito empresarial. Gente, terminei e eu consegui anotar tudo numa página.
Faltou uma linha, mas eu fiz aqui embaixo, deu tudo certo. Gente, então, são 10 horas da manhã e, nossa, cara, eu tô muito feia, né? Solto dá pra disfarçar, fingir que eu tô bonita, né? Então eu vou deixar solto. Gente, então, são 10 horas e 10h15 eu tenho aula, né, de matemática online. O caderno tá ficando lindo, gente. Tomara que continue assim, né? Porque se depender de mim, na metade do ano já vai estar tudo feio. Mas vamos nos esforçar juntos nessa, tá, gente? Pra tentar manter o caderno bonito. Nossa, cheiro de caderno novo é tudo, né? E eu tenho que dar uma organizada na minha escrivaninha, gente. Porque, sério, vocês não têm noção, eu já baguncei tudo. E como são 10 da manhã, eu decidi aqui no meu cronograma, que eu fiz um, mostrei lá no meu Instagram. Quem não me segue lá, tá aqui pra vocês. Vão lá, porque eu posto só coisa de estudo. Normalmente 10 horas da manhã me dá fome. Aí por isso que eu decidi fazer esse intervalo, pra eu ir no banheiro, trocar meu café por água. Inclusive já fiz isso, ó. Coloquei água aqui dentro e eu tô tentando tomar o máximo de água, gente, porque o certo é tomar 2 litros, né? Peguei aqui um lanchinho pra mim, gente. Peguei um pão do mel, que eu comprei esses dias especialmente pra usar online. Olha o tamanho disso, gente. É muito tchutchuquinho, ó. Mas é muito bom. Agora eu vou comer, né, nesse intervalo, mexer no celular, opa, e esperar começar a aula. Nossa, olha! E esperar começar a aula pra mim entrar lá e tal. Gente, começou a aula. Será que começou no horário certo? Depois nós só temos uma aula de corridão assim, né? Gente, é vergonha, o professor mandou todo mundo aparecer, um por um, né, tá aparecendo aqui, falando como que foi a experiência no passado e tal, e eu assim, gente, pijama, descabelada, apareci ali, e agora que passou a minha vez, eu tô só olhando aqui o que os outros estão falando. Ó, gente, a Betina tá falando, eu acho que ela vai me matar se eu mostrar ela, mas enfim. E agora eu vou só assistir aqui até acabar. Gente, então, acabou a videoaula e basicamente a gente só falou o que a gente achou no passado dos métodos de ensino e tal. E pelo que o professor falou, vai ficar bem top esse ano. Inclusive, se vocês quiserem que eu traga mais vídeos assim, tipo de study vlog, né, no caso. Nossa, por que que eu não prendi o cabelo pra entrar na videochamada, gente? Porque eu fui com o cabelo solto, desse tamanho o cabelo. Pegou a câmera inteira o cabelo, meu Deus. Agora eu tô aqui vendo qual que vai ser a próxima coisa que eu vou fazer. Eu tinha feito um título, ó, de matemática, bem bonitinho, para caso o professor passasse alguma coisa. E ele não passou nada. Ele disse que não deu tempo e que ele só vai passar alguma coisa na próxima aula. E agora eu vou anotar mais alguma coisa aqui, gente. Só que eu tenho que ver o quê, porque, tipo, tem bastante atividade, assim. Dá pra mim sortear qual que eu quero fazer primeiro. Gente, mais uma vergonha que eu passei também que eu esqueci de falar pra vocês. Ah, eu tomei tudo água, gente, durante a videoaula, porque eu tava nervosa, né? Pensei, meu Deus, vai aparecer lá, vai aparecer a Samara. Vão todo mundo sair da aula, né? Só que aí deu tudo certo, gente. Eu não fiquei com vergonha na hora, falei tudo direitinho. E também no final da aula, todo mundo saiu, só ficou eu, porque meu notebook travou, pra variar, né? Travou o mouse. Aí, tipo, não, eu não conseguia sair, gente. Daí o professor falou: Ah, Natália ficou até o final. Daí eu, só eu lá. Pensei até que o professor ia puxar assunto, né? Mas não, gente, deu tudo certo. Inclusive, professor, se você ver essa mensagem, saiba que, na verdade, é porque meu notebook travou mesmo. Que eu saí, que eu não consegui sair. Então agora eu vou fazer um negócio de geografia. A professora mandou assim, ó. Bom dia, alunos e alunas. Aqui é a Prof. Tânia. Hoje teríamos a primeira aula. Peço que faça a leitura do texto e anotações no caderno. Discutiremos o assunto presencialmente. No caso, ela não vai discutir comigo porque eu sou remoto, né? Enfim, gente, tô fazendo aqui o download do texto pra mim poder fazer as anotações. Bom, gente, eu fiz um título aqui bem bonitinho, ó. Deixa eu focar pra vocês. Ah, tá focado já, ó. Gostei bastante. E agora, gente, eu tenho que fazer tudo isso daqui, ó. Na verdade, eu tenho que resumir, no caso. Então é pouquinha coisa até aqui, ó. Sobre demografia. Não é sobre Satanás, sobre demônios. É sobre, não sei, eu vou ver agora. Então, vou resumir aqui. Desliguei aqui o notebook, eu vou fechar ele agora, né? Porque eu tô indo almoçar, já é meio-dia. E olha só, gente, vou mostrar pra vocês tudo que eu anotei então no dia de hoje. Eu esqueci de falar, mas eu vou estudar só na parte da manhã, das 7h30 até meio-dia, quando tiver bastante, né? Quando tiver menos. Eu estudo até umas 10 horas, mas enfim. Isso.
anotação de sociologia, anotação de economia e mercado, né, que deu BOzinho que eu tive que colar as folhas, mas deu tudo certo no fim. Anotação também de direito empresarial, ó, cada um fez de uma corzinha, né, mas claro que ao longo do que acabar vou ter que repetir. Matemática, achei que a gente ia anotar alguma coisa hoje na aula, mas a gente acabou só conversando. E geografia. Eu amei, nossa, eu sabia que ia dar tudo certo, que ia ser legal hoje, sabe? E o que salvou meus estudos hoje foi a aula de matemática, porque foi muito, muito legal. Eu ri bastante porque... Enfim, gente. E é isso. Se vocês querem mais study vlogs assim, já que é online, deixa muito like. De novo, toda segunda, quarta e sexta, 8 da noite. Espero vocês até a próxima. Um beijão e fui.